Saguão lotado, pousos e decolagens diurnos e também noturnos. Têm sido cenas cada vez mais comuns no aeroporto João Batista Figueiredo, em Sinop, maior cidade do norte de Mato Grosso. Dados dos primeiros 8 meses do ano apontam que o fluxo de passageiros no aeroporto municipal cresceu 30%, se comparado com o mesmo período do ano passado. Sinop é o 5º aeroporto mais movimentado do Centro-Oeste. Esse alto fluxo, ele influencia bastante no nosso município, já que praticamente todo o Médio Norte busca Sinop para embarcar aqui e fazer os seus voos diretos para São Paulo ou até mesmo aí da capital e demais destinos que tem saindo de Sinop. Nós entendemos que a parte logística, ela é fundamental para o desenvolvimento de uma região. Então, esse grande aumento no movimento de Sinop, ele significa um grande ganho na nossa economia, porque são inúmeras pessoas visitando a nossa cidade, seja para embarcar, mas acabam aqui se alimentando, tendo oportunidades de conhecer a cidade e fazer negócios. Esse reflexo positivo também está sendo sentido nas agências de viagens. A gente não perde nunca da praia, né? Porque a gente está muito longe da praia. Então, o sonho de todo mundo aqui é ir para a praia. Né? Essa questão de viagens, vamos supor, ecológica, o nosso público não atinge muito porque a gente já sente que a gente mora, né? Não vou dizer no meio do mato, mas a gente mora perto do mato, então todo mundo está acostumado a ir para o rio, ir para uma cachoeira, né? Para fazendas e tal, então todo mundo quer praia. A galera também está gostando muito de o sonho de ver a neve. Para quem quer viajar de avião pagando mais barato, a dica é se programar. A informação é você pegar as primeiras tarifas que são colocadas à compra, né? À venda para o consumidor. E outra coisa mais importante também é que você também pode pagar seu pacote parcelado, né? Então você compra 10 meses, 11 meses antes e parcela 14 meses pagando. Então hoje, para você não viajar, é só se não gostar mesmo de uma viagem.